Fala, galerinha do meu canal, tudo bem, gente? Mais uma questãozinha, né? Nossa quarta questão aqui de cálculos de limite, com aquelas questõezinhas que tem uma restriçãozinha, que tem que ter um certo cuidado para não dar uma indeterminação, né? Então vamos lá, o que que pede a questão? O que que diz a questão? Pede o limite. Deixa eu pegar a canetinha aqui. Pede o limite de t ao quadrado menos 9. É sobre 2t ao quadrado mais 7t mais 3, quando t tende a menos 3. Gente, é uma questão que está na cara que vai dar uma indeterminação, mas vamos mostrar para vocês como chegar nessa indeterminação, né? Então, no lugar de t, eu vou colocar menos 3. Deixa eu só consertar aqui. No lugar de t, eu vou colocar menos 3. Lembrando, quando for negativo, tem que botar entre parênteses, menos 9. Embaixo será 2 que multiplica menos 3 ao quadrado mais 7 que multiplica menos 3, tá? Mais 3, né? Então, aqui, gente, se eu fizer aqui a potência, menos 3 vezes menos 3 vai dar mais 9. Aqui vai dar mais 9 menos 9. Já está na cara que vai dar zero, né? E aqui, se eu fizer aqui, vai dar mais 9, né? Aqui vai dar mais 9 mais 18. Beleza, aqui vai dar mais 18. Aqui vai dar menos 21 mais 3, né? Então, aqui vai dar zero em cima. 18 mais 3, 21, menos 21, zero embaixo. Uma indeterminação, né? Então, nós temos que manipular aqui a função em cima e embaixo, né? As expressões em cima e embaixo, para poder a gente conseguir aplicar, tá? Substituir o menos 3 aí. Gente, esse t ao quadrado menos 9. Eu poderia usar Bhaskara para resolvê-la, mas isso aqui é um produto notável que eu queria muito também. Eu poderia também usar outro método mais prático para poder vocês resolverem, mas eu queria muito também mostrar para vocês um produto notável aqui, ó, que é a diferença de quadrados, né? Então, é a ao quadrado menos b ao quadrado. Então, toda vez que tiver o primeiro ao quadrado menos o segundo ao quadrado, eu posso abrir para dois casos. Pegar esse a e o b, botar ele numa soma, multiplicado pela diferença, né? Ou seja, com menos, né? A mais b e a menos b. Então, isso aqui, se eu começar a fazer a distributiva, vai voltar nisso. Onde eu quero chegar nisso aqui? Onde eu quero chegar nisso, que esse numerador tem essa carinha, gente, ó. Esse numerador tem essa carinha. Olha aqui, ó. Esse t ao quadrado, eu vou repetir ele, t ao quadrado. Menos, mas esse 9 eu posso reescrever ele como 3 com expoente 2, né? Então, não ficou o primeiro ao quadrado e o segundo ao quadrado? Então, eu posso reescrever isso daqui, ó. Vou botar um sinal de igualdade aqui. Como t mais 3 e vezes t menos 3. Fecha parênteses. Tá o pontinho aqui no meio de vezes, tá? Então, ficou t mais 3, t menos 3. Então, embaixo, a gente não tem o que fazer, gente, sem se fazer Bhaskara, tá? Não tem uma forma mais fácil. Tem a soma e produto, mas não vamos usar. Vamos fazer Bhaskara para poder aprender bastante Bhaskara, né? 2 ao quadrado mais 7t mais 3. Isso aqui tem que ser igual a zero, tá? Virar uma equação do segundo grau. O a vai ser igual ao número que está na frente do t ao quadrado.
Lembrando que agora incógnito TT, tá? Vai ser 2. O meu B vai ser o 7. E o meu C vai ser o 3, tá? Tudo bem? Então vamos aplicar delta aqui, ó. Delta é igual a B ao quadrado menos 4 vezes o valor da letra A, valor numérico da letra A, vezes o valor numérico da letra C. Então delta é igual a B ao quadrado é 7, 7 ao quadrado, B é 7 ao quadrado menos 4 vezes o A que é 2. Vezes o C que é 3. Isso aqui, delta, é igual a 7 ao quadrado é 49. E essa multiplicação daqui para cá vai ficar menos 24, tá? Então, 49 menos 24, isso aqui vai dar 25. Beleza, né? Delta é maior que zero, existe duas raízes reais e distintas. Então vamos aplicar agora a fórmula de Bhaskara completa, lembrando que agora a incógnita é T. Menos B mais ou menos a raiz quadrada de delta. Tá, deixa eu consertar aqui. Mais ou menos a raiz quadrada de delta dividido por 2 vezes o valor de A. Cuidado que o A agora não é mais um, tá? Menos b. O b é 7, vai ficar menos 7. Mais ou menos raiz quadrada de delta. Delta é 25. A raiz quadrada de 25 é 5, né? Porque 5 vezes 5, 25. Dividido por 2 vezes o a. O a é igual a 2. 2 vezes 2, 4. Beleza. Já saímos de uma álgebra para numérica, né? Então vamos achar a primeira raiz, que a gente chama de x, uma linha, e vamos achar a segunda raiz, que a gente chama ela de x, duas linhas. Então, x, uma linha, vai ficar o menos 7 mais 5 sobre 4. Bem, eu devo 7, tenho 5. Fico devendo 2, né? Sobre 4. Simplificando essa brincadeira, em cima e embaixo dividindo por 2, vai ficar menos meio, tá? Beleza. E aqui? Se x duas linhas igual a menos 7 menos 5 sobre 4 positivo. Isso aqui vai ficar menos 12. Opa, menos 12, deu menos 2, não. Menos 12 dividido por 4 vai ficar menos 3, né? Então já chamo as duas raízes. É só fazer aquela brincadeirinha, né? Botar o parênteses para uma raiz. Só que agora a incógnita é T, tá? E bota vezes. E bota parênteses para a segunda raiz. Vou aumentar um pouquinho isso aqui. Parênteses para a segunda raiz. E o T aqui, né? Então, para a primeira raiz aqui é menos meio, vai ficar mais meio. Aqui é menos 3, vai ficar mais 3. Sempre vai vir para cá com o sinal trocado. Se vocês multiplicarem essa brincadeira aí distributiva aqui, essa expressão aqui é a mesma coisa que essa. Isso nos facilita visualizar que a gente pode cortar o t mais 3, né? Então, sobrou para a gente aqui t menos 3. E embaixo, t mais meio. É uma fração, né, gente? Aqui, né? Vai dar uma divisãozinha de fração para vocês. Isso aqui é igual a. No lugar de t, agora eu vou colocar menos 3. Agora eu posso, não vai dar indeterminação mais. Menos 3, menos 3. Embaixo vai ficar menos 3 mais meio.
Aqui menos 3 vai ficar menos 6, tá? Menos 6. Aqui embaixo eu vou fazer a continha, tá? Menos 3 mais meio. Então, menos 3 vezes 6, né? Menos 3 vezes 2 vai ficar menos 6, vai ficar menos 5 meio. Menos 5 meio. Menos 5 meio, vou colocar aqui embaixo. Indo, menos 5 meio. Tá? Gente, eu tenho que fazer essa continha aí, que é uma divisão de fração, né? Na divisão de fração, gente, eu vou fazer até com outra cor aqui para destacar essa confusão toda aqui, tá? Então vai ficar na divisão de fração, tá? Lembrando que você está dividindo duas frações com o mesmo sinal, então vai ficar positivo, tá? Então repete a primeira fração, já positiva, e multiplica pelo inverso da segunda, o 2 vai para cima e o 5 vai para baixo, tá? Esse 6 ele representa uma fração sozinha, que eu ia colocar umzinho embaixo. Eu poderia colocar umzinho embaixo. Repete a primeira fração, que é 6 sobre 1, e multiplica pelo inverso a segunda. O sinal vai sumir, porque menos com menos é mais, tá? Então, 6 vezes 2, 12, embaixo 5. Então, essa é a minha resposta, gente. O limite quando t, limite, né, o limite de t ao quadrado menos 9 sobre 2t ao quadrado mais 7t mais 3, quando t tende a menos 3, 12 quintos, tá? Então é isso. Foi? Então já é o quarto vídeo, né? A gente grava aí para ajudar o grupinho aí. Então é isso, gente. Um abraço.